Oi, gente abençoada deste canal. Como que vocês estão? Eu espero que esteja tudo bem por aí, por aqui está tudo bem. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo de comprinhas para o lar e algumas coisas que eu comprei para organizar minhas maquiagens. E tem outra coisa que eu comprei que eu quero mostrar para vocês, mas esse eu vou mostrar só no final do vídeo, então eu espero que vocês fiquem comigo até o final para vocês verem. Gente, se você gosta desse tipo de vídeo de comprinha e for novo por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Deixa seu like, compartilha, deixa um comentário para me saber o que que vocês estão achando dos meus vídeos e vem pro vídeo comigo. Gente, as comprinhas que eu fiz foi numa loja de R$3,50. Lá todos os itens são R$3,50, é preço único. Então tudo que eu mostrar para vocês aqui foi R$3,50. Eu vou começar mostrando para vocês esse daqui. Eu comprei para mim colocar quando eu comprar minha penteadeira. Não sei quando que eu vou comprar minha penteadeira, mas eu vou comprar um dia, né? Então eu já quero ter. É uma mini lixeira. Ela é muito fofinha, ela é rosa e eu gostei muito dela. Eu quero colocar algodão nela. Ou então a lencinha que a gente vai limpando o rosto, né? Colocar para não deixar jogado assim em cima da penteadeira. Mas aí, enquanto eu não compro a penteadeira, eu vou colocando ali no, no onde que eu, na minha penteadeira improvisada. E foi R$3,50, eu achei que compensou bastante. Aí, as outras coisas que eu comprei, eu fui e comprei três cestinhas. Essas três cestinhas aqui. Foi R$3,50 cada. Pra mim, dar uma organização melhor nas minhas maquiagens, pra não ficar assim jogada. E também tem umas coisas que eu quero tirar que eu acho que já tá vencida. E para ficar bonitinho, né? Para não ficar feio. Aí eu comprei essas três cestinhas e foi R$3,50 cada uma. Aí lá também eu comprei essa vasilha aqui, ó. Na verdade, eu comprei duas dessa daqui. Só que a outra era verde com a tampa nessa cor. Mas eu dei ela para minha vizinha porque eu queria dar uma vasilhinha para ela. Aí eu dei para ela. Aí eu comprei duas, mas eu só fiquei com uma. Foi R$3,50. Aí comprei também esses pote que eu quero organizar na cozinha para colocar feijão, macarrão em parafuso, aqueles macarrão parafuso, né, de rosquinha e farinha. Aí eu comprei, aí cada um vem com a sua tampa. Esse aqui é de macarrão e ele é nesse verdinho assim, verde bebê, parece uma coisa assim. E eu gostei muito bonito. Aí comprei esse aqui rosinha, que é no tom da lixeirinha. Deixa eu pegar a tampa dele aqui. Esse aqui pra farinha. Pra farinha. Esse aqui é rosinha, muito bonito também. E esse aqui de feijão. Que é esse tonzinho aqui. Aí tá parecendo meio lilás pra vocês. Mas ele é um tom de azul, meio puxado pro lilás mesmo. Aí eu comprei pra me organizar. E eu vou fazer um vídeo colocando lá pra vocês verem também. Aí comprei essa aqui. Essa vasilha aqui. Que é. Aqui tá falando que é um organizador de estojo. Organizador de grampo. Linha. Agulha. Essas coisas, né? Aí. Eu não sou muito de ter essas coisas em casa, grampo, porque perde tudo. Aí eu falei, agora não vai perder mais não, que agora eu vou deixar guardada. Aí ela vem com essa parte aqui, com essa divisória. É um rosinha também. E vem essa outra parte aqui também. Aí eu gostei muito. Aí, gente, as minhas colheres, elas ficam todas soltas dentro da gaveta. Aí eu fui e comprei esse. Esse aqui, ó, ele é rosinha também. Eu fui comprei ele para mim colocar dentro. Meu armário só tem só uma gaveta. Aí eu comprei para mim colocar dentro da gaveta para mim conseguir organizar melhor minhas colheres. Ah, gente, aí todos esses aqui foram R$3,50 cada um, né? Aí esses aqui foram minhas comprinhas. Aí em outra loja, meu marido foi e me deu esse aqui. Esse kit aqui, ó. Ele parece que foi R$17,90. Ele vem 20. Deixa eu ver. 10 peças. Ele vem 10 peças. Eu acho bom pra colocar feijão na geladeira, né? Que organiza, não fica espalhado, parece assim, numa bacia só grande, tamanho espaço, né? Aí dá pra colocar dentro das vasilhinhas e colocar no congelador.
Aí ele me deu esse aqui. Aí, gente, lembra que eu falei no começo do vídeo que tinha uma coisa que eu queria mostrar pra vocês? É esse aqui, ó. Esse tripé aqui que eu consegui comprar. Esse tripé, gente, foi o seguinte. Eu tinha pedido pra minha mãe. Só que aí, no dia que eu olhei, tava um preço. E ela mandou pra mim esse valor que eu tinha pedido pra ela. Aí, na hora que eu fui comprar, já tava mais caro. Aí não dava. E era o outro que eu tinha olhado, era de 1,02 m. Esse daqui, ele é 1,50 m. Ele fica grandão, vai dar pra gravar os vídeos muito mais melhor. É, porque eu tava usando um tripé, aí, inclusive é o celular tá agora pra me mostrar pra vocês as comprinhas e mostrar o tripé. É a garrafa PET, mas me serviu muito bem, eu não vou desfazer dele, porque vai que uma hora eu preciso, né? Aí, foi o valor, não deu. Aí eu falei assim, não, mãe, então faz o seguinte, me dá o valor que eu vou deixar guardado. E quando eu conseguir a outra parte, aí eu compro. Só que aí meu pai, eu fui pedir pro meu pai, aí meu pai foi e me deu. Aí ele foi R$100, 130 com frete. Aí minha mãe me deu 50, meu pai me deu 50. E foi, ficou só 30. Aí eu paguei R$30 do frete de Goiânia pra cá. Tem uma amiga minha que mora lá, que ela também é youtuber, a Sara, Sara Rodovalho. Aí eu peguei informação com ela de algum lugar que tava vendendo, pela quarentena que tá tudo fechado, né? Aí ela foi e me indicou um rapaz que tava vendendo em casa. Mandava entregar, né? No caso. Aí eu pedi para um rapaz pegar lá e trazer para mim para Piracanjuba. Aí eu paguei 130 nele e eu gostei muito dele. Ele dá regulagem assim, ó. É porque tá travado aqui. Mas aí quando a gente destrava aqui, ó, aí ele vira assim, ó. Ele é muito bom, vai me auxiliar bastante nos meus vídeos. Aí, gente, esses foram os meus vídeos de comprinhas pro lar. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Dá seu like, compartilha, se inscreva, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Venha fazer parte da minha família e continue sendo bênção de Deus no meu canal, no nosso canal, nesse cantinho que está crescendo. Muito obrigada pela presença de vocês até aqui. Um super beijo e até a próxima. Tchau!